Imagine isso. Você está sozinho no escuro, o silêncio da noite quebrado por um assobio distante. Uma melodia que ecoa como um chamado da morte, invertendo a realidade. Se soa longe, ele está perto, bem ao seu lado, carregando ossos rangendo em um saco amaldiçoado. Não é lenda, o assobiador que devora almas culpadas, baseado em casos reais como o de Juan Hilário, que ouviu seu nome sussurrado antes de desaparecer. Eu sei, porque cavei esses segredos sombrios que não deviam ser revelados. Aqui é o Corvena e hoje confesso 3 histórias que vão te deixar arrepiado, e se o próximo assobio for para você, fique grudado até o fim, porque o terror só está começando. E se inscreva agora para não perder mais pesadelos assim, antes que seja tarde. Meu nome é Luísa, e eu morava em uma pequena vila nos Ticanos venezuelanos, onde as planícies se estendem como um mar infinito de grama alta, balançando ao vento como almas inquietas, e o ar sempre carrega o cheiro úmido de terra molhada após as chuvas tropicais. Eu era uma garçonete em um bar local, trabalhando até altas horas para sustentar minha mãe idosa, o suor grudando na pele misturado ao odor de cigarro e rum barato que impregnava o lugar. Nunca dei bola para as lendas que os clientes contavam, embriagados sobre o assobiador. Um espírito magro e alto como uma árvore seca, amaldiçoado pelo avô após matar o pai em um acesso de raiva, chicoteado até a carne rasgar, regado com álcool e limão e perseguido por cães raivosos. Seu assobio engana, se soa perto ele está longe, se distante está bem ao seu lado, diziam eles, olhos vidrados enquanto eu servia mais uma rodada. Eu ria por dentro, achando que era conversa de bêbado para impressionar, mas uma noite de 2022, tudo mudou. E a tensão começou a se enraizar no meu peito como raízes venenosas. Era quase 2 da manhã, o bar fechando, e eu caminhava para casa pela estrada de terra escura. Os postes de luz espaçados, lançando sombras longas que pareciam dedos esticados me seguindo. O silêncio era pesado, quebrado apenas pelo cricrilar distante de grilos e pelo meu próprio assobio involuntário. Uma mania de infância, uma melodia simples para afastar o medo do escuro, notas altas e baixas dançando no ar fresco. Meu pensamento vagava para minha mãe, acamada em casa, resmungando sobre dores antigas, e para meu pai, que nos abandonou anos antes para beber em cidades distantes, uma tragédia familiar que me deixava com uma culpa surda, como se eu tivesse herdado sua ingratidão. O cheiro de orvalho subia da grama, misturando-se ao meu perfume barato quando ouvi um assobio se juntando ao meu, uma escala descendente. Do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do, soando próximo, como se alguém estivesse ao meu lado, imitando minha canção com uma precisão gelada. Meu coração acelerou, mas eu me convenci de que era eco ou um vizinho voltando de uma festa, e continuei andando, os pés afundando na terra macia, o suor frio começando a escorrer pela nuca, apesar do ar morno. O assobio persistia, agora mais fraco, distante, ecoando das planícies ao redor, e uma paranoia sutil se instalou. Lembrei das histórias. Distante significa perto, mas sacudi a cabeça, rindo nervosa para mim mesma. De repente, uma figura surgiu das sombras à frente, um homem cambaleante, fedendo a álcool, olhos vermelhos brilhando sob a luz fraca, murmurando algo sobre mulheres como você que merecem uma lição. Ele se aproximou, agarrando meu braço com força bruta, suas unhas sujas cravando na pele, o hálito podre invadindo meu rosto, enquanto sussurrava ameaças. Vem comigo, ou eu te levo à força. Meu pânico explodiu, lutando para me soltar, visões distorcidas invadindo minha mente. Memórias de meu pai batendo na mãe em noites semelhantes. Uma distorção mental que me fazia questionar se isso era karma, se eu era culpada por não ter feito mais. A tensão crescia como uma tempestade, meu peito apertando.
O assobio agora quase inaudível, um sussurro longínquo que vibrava nos meus ossos. O homem me prensou contra uma árvore, mãos subindo pela minha roupa, e eu gritei, mas o som se perdeu na vastidão vazia. Foi então que senti uma presença atrás dele, uma silhueta alta, esquelética, sem camisa, com costas marcadas por chicotadas vermelhas e sangrentas, exalando um cheiro azedo de limão e álcool que queimava as narinas. Seus olhos negros, cheios de ódio ancestral, fixaram no agressor. E com um movimento fluido, uma faca antiga perfurou o peito do homem por trás. O metal saindo pela frente em um jorro de sangue quente que espirrou no meu rosto. O assobio parou completamente, substituído pelo rangido de um saco velho balançando no ombro da figura, um som oco como ossos se chocando, e o homem caiu, vida drenando, enquanto feridas idênticas às do espírito se abriam em suas costas, como se a maldição fosse transferida. Você é o assobiador, balbuciei, tremendo, o frio sobrenatural penetrando minha pele como agulhas. Ele me olhou por um instante, acenando quase imperceptivelmente, como se reconhecesse minha inocência misturada à culpa, e arrastou o corpo para as sombras da planície, talvez para adicionar os ossos ao saco. Eu corri para casa, trancando a porta, o coração martelando, mas a tensão não diminuiu. Naquela noite, sonhei com meu pai, chicoteado e perseguido por cães, e acordei com marcas vermelhas nas minhas costas, ardendo como se regadas com limão. O assobiador não mata aleatoriamente. Ele reflete sua dor eterna, salvando para que você carregue o fardo no lugar dele. Meses após o encontro com a entidade, meu assobio mudou. Agora é a escala dele. E à noite, sinto uma urgência de sair, punindo bêbados nas estradas, como se eu tivesse me tornado sua extensão, amaldiçoada a vagar com ossos invisíveis nas costas. Meu nome é Nando, e eu vivia em uma cidadezinha encravada nas montanhas da Colômbia, onde as noites são tão escuras que as estrelas parecem olhos vigilantes, e o ar carrega o perfume de pinheiros misturado ao orvalho frio que se forma nas pedras. Eu era mecânico, consertando tratores e caminhonetes em uma oficina improvisada, o cheiro de graxa e óleo impregnado nas mãos, misturado ao suor de longas horas sob o sol. Cresci ouvindo histórias sobre El Silbón, o assobiador amaldiçoado, um espírito esguio que vaga com um saco de ossos, punindo os ingratos que traem suas famílias. Seu assobio enganador. Perto significa longe, distante significa perto, ecoando como um chamado do inferno. Ele encontra sua culpa e a faz cantar, diziam os mais velhos, enquanto bebiam café preto ao redor da fogueira. Eu descartava como lorota, focado na minha vida simples, até uma noite de 2021, quando um caso semelhante veio à tona e a tensão começou a rastejar pela minha espinha como uma sombra viva. Era por volta da meia-noite e eu voltava de um concerto emergencial em uma fazenda distante, dirigindo minha moto velha por uma estrada sinuosa que cortava as montanhas. O farol tremeluzindo na escuridão, iluminando apenas trechos de asfalto rachado e árvores retorcidas que pareciam mãos esqueléticas. O vento frio batia no meu rosto, carregando o cheiro de terra úmida e algo metálico, como sangue seco, enquanto minha mente vagava para um segredo que eu guardava como anos antes. Abandonei meu irmão mais novo, Diego, em um internato para viciados, cansado de suas recaídas com cocaína, ignorando suas súplicas por ajuda. A culpa me corroía, mas eu a enterrava, dizendo a mim mesmo que ele precisava aprender sozinho. Foi então que ouvi o assobio, uma melodia quebrada, começando alta e descendo, soando próxima, como se viesse do mato ao lado da estrada, uma nota tão clara que parecia perfurar o rugido do motor. Meu coração disparou, mas eu me convenci de que era um pássaro noturno ou o vento nas folhas. Acelerando a moto, o ronco do motor abafando o som por um momento.
O assobio parou e eu suspirei, aliviado. Mas então ele voltou, agora distante, ecoando das colinas escuras, e a lenda me atingiu como um soco. Distante significa perto. O pânico cresceu, o suor frio escorrendo sob o capacete, misturando-se ao cheiro de gasolina que vazava da moto. Parei no acostamento, o silêncio da noite me engolindo, quebrado apenas pelo tic-tac do motor esfriando e pelo farfalhar das árvores. "Quem tá aí?" gritei, minha voz tremendo, ecoando sem resposta. O assobio recomeçou agora dentro da minha cabeça, ou assim parecia, sussurrando: "Nando, por que você deixou ele morrer?" Meu estômago revirou. Diego morreu meses depois no internato, overdose, e eu nunca fui ao funeral carregando a culpa como um peso morto. A tensão escalava, minha respiração curta, o peito apertado como se algo o esmagasse. Peguei a lanterna do bolso, o feixe de luz cortando a escuridão, revelando apenas galhos se movendo como espectros. Então vi uma figura alta, magra como um espantalho, chapéu largo sombreando o rosto, parado no meio da estrada, segurando um saco que balançava com um rangido horrível, como ossos se chocando. O cheiro de decomposição invadiu o ar, doce e podre como carne esquecida ao sol, misturado a algo ácido como limão velho. Ele assobiava meu nome, a melodia agora misturada a visões que explodiam na minha mente. Diego, pálido e magro, implorando por mim em um quarto frio, enquanto eu bebia em um bar, ignorando suas chamadas. Era paranoia? Ele estava desenterrando minhas distorções mentais, expondo a tragédia familiar que eu negava? Corri para a moto, o motor tossindo antes de ligar, e acelerei, o vento rugindo nos meus ouvidos, mas o assobio me perseguia, agora tão próximo que parecia vir de dentro do capacete. Olhei pelo retrovisor e lá estava ele, correndo ao lado da estrada com passos impossivelmente longos, o saco batendo contra suas pernas ossudas, o chapéu voando para trás, revelando olhos negros como poços sem fundo. Meu coração martelava, visões do passado me sufocando. Eu, criança, vendo meu pai bater em Diego por seus erros, e eu nada fazendo, apenas virando as costas. O assobio crescia, vibrando nos meus ossos, e a moto começou a falhar, como se algo a estrangulasse. Parei forçado, caindo na terra, a lanterna rolando para longe, e ele se aproximou. O saco abrindo para revelar ossos humanos, um crânio rolando até meus pés com os olhos de Diego, me encarando com acusação. Eu gritei, implorando perdão. E então ouvi latidos distantes, cachorros da fazenda próxima correndo pela estrada. O assobiador recuou como se temesse os cães, desaparecendo nas sombras com um último assobio fraco. Consegui voltar para casa tremendo. O assobiador não leva sua vida. Ele faz você viver com o peso dos seus pecados. Dias depois, encontrei um osso na minha oficina, marcado com as mesmas cicatrizes que Diego tinha de uma briga antiga. Agora, eu assobio sua melodia à noite, sem querer, como se ele tivesse deixado um pedaço de si dentro de mim, e sinto ele me observando nas sombras, esperando que eu pague o preço final. Me perdoe, Diego. Você ainda está aí, com o coração acelerado, sentindo o peso desses relatos que parecem rastejar para fora da tela? O que achou até agora? Já sentiu um frio na espinha? Ouviu um assobio que não explica? Estamos só na metade, e as próximas histórias vão te puxar ainda mais fundo no terror do assobiador. Não pare agora. O pior está por vir, e você não vai querer perder o que vem depois. Deixe nos comentários uma palavra: assobio, para se proteger do assobiador. E diga se você aguentaria ouvir ele te chamar pelo nome. Inscreva-se já para não perder mais histórias que vão te deixar arrepiado, porque o próximo relato pode te encontrar no escuro. Agora, voltamos às histórias. Meu nome é Rosângela. E eu morava em uma vila rural no interior do Piauí, Brasil.
onde o céu noturno é tão vasto que engole as estrelas e as casas de taipa parecem se fundir com a terra seca, carregando o cheiro de poeira e mato queimado pelo sol. Eu era professora primária, ensinando crianças a ler em uma escola improvisada, o som de lápis riscando cadernos, misturado ao zumbido de moscas e ao calor que grudava na pele. As histórias sobre o assobiador, um espírito vingativo que carrega ossos e pune filhos ingratos com um assobio que inverte distâncias. Eram comuns entre os pais dos alunos, contadas com sussurros nervosos enquanto esperavam os filhos na saída. Ele assobia para despertar seus pecados, diziam. Eu achava que eram contos para assustar crianças, até uma noite de 2025, quando minha própria família se reuniu em casa e o assobio invadiu nossa vida, deixando-me com uma tensão que ainda aperta meu peito como garras. Era uma noite de sexta-feira, o ar pesado com o cheiro de feijão cozinhando e velas de citronela acesas para afastar mosquitos, enquanto minha família, minha avó, meus tios e primos, se reunia na sala para celebrar o aniversário da minha filha pequena, Ana, de 7 anos. O rádio tocava forró baixo, as risadas enchendo o ar. Mas minha avó, curvada pela idade, contava histórias do passado, olhos marejados. Como meu avô, um homem duro, abandonou o pai alcoólatra para morrer na miséria, uma tragédia familiar que ela dizia ter amaldiçoado nossa linhagem. Eu ignorava, focada no sorriso de Ana enquanto ela abria presentes. Mas então o assobio começou. Uma melodia ascendente, ecoando distante, como se viesse do rio próximo, tão sutil que parecia parte do vento. Minha avó ficou rígida, murmurando: "É ele, o assobiador." Todos riram, nervosos, atribuindo ao rádio ou à brisa. Mas eu senti um frio na espinha, como se algo me observasse do escuro além das janelas. A tensão crescia, o ar ficando mais denso, o cheiro de citronela misturando-se a algo podre, como carne apodrecendo em um canto esquecido. O assobio voltou, agora mais próximo, soando dentro da casa, uma nota aguda que vibrava nos copos sobre a mesa, fazendo-os tilintar. Minha filha parou de rir, olhos arregalados, apontando para a janela. "Mamãe, tem um homem lá fora", disse ela com medo. Corri para olhar, o coração martelando, e vi uma silhueta alta, magra como um galho seco, chapéu largo cobrindo o rosto, segurando um saco que balançava com um rangido horrível, como ossos se chocando. O assobio sussurrava nossos nomes, um após o outro. Rosângela, Ana, Teresa. E divisões invadiram minha mente. Eu, anos antes, ignorando as súplicas da minha avó para visitar meu avô doente, deixando-o morrer sozinho enquanto eu trabalhava. Era culpa? Ou ele desenterrava nossas distorções mentais, expondo pecados que negávamos? Todos na sala congelaram, o rádio chiando estática, as velas tremeluzindo como se o ar fosse sugado. Meu tio gritou: "Não respondam!" Lembrando a lenda. Assobiar de volta atrai o assobiador para dentro. Mas Ana, inocente, assobiou de volta, imitando a melodia, e a porta da frente rangeu, abrindo-se sozinha com um gemido lento. O cheiro de decomposição invadiu, doce e nauseante, misturado a um toque ácido de limão, e a figura entrou. Passos longos e silenciosos, o saco arrastando no chão de terra batida. Seus olhos negros como buracos fixaram em Ana, e ele estendeu uma mão ossuda, como se a chamasse. Gritei, puxando-a para trás, mas minha avó se levantou, trêmula, e assobiou uma melodia fraca, como se aceitasse um fardo antigo. "Eu sou a culpada", ela sussurrou, confessando ter amaldiçoado a família ao ignorar o avô moribundo. A tensão explodia, meu peito apertado, visões de exorcismos falhados e crimes familiares encobertos dançando na minha mente como um pesadelo febril. O assobiador se aproximou da minha avó, o saco se abrindo, ossos caindo no chão, não dela, mas de alguém com traços familiares, talvez meu avô,
com marcas de chicotadas vermelhas. Ele tocou o ombro dela e ela caiu, olhos vidrados, corpo seco como se a vida fosse sugada. Corri com Ana para o quarto, trancando a porta, mas o assobio penetrava, agora dentro de mim, trazendo memórias de negligência, de noites que deixei Ana sozinha para corrigir provas, ignorando seus medos. Era ele ou minha própria paranoia? O rangido do saco ecoava e ouvi gritos dos meus tios, seguidos de silêncio mortal. Na manhã seguinte, a polícia encontrou a casa vazia, exceto por mim e Ana, encolhidas no quarto. Minha avó e meus tios estavam mortos, corpos drenados e um saco de ossos deixado na sala, com um crânio que tinha os dentes tortos do meu avô. O assobiador não leva sua alma. Ele faz sua família pagar por ela, até que você seja o último. Ana agora assobia a melodia dele à noite, sem parar. E no espelho vejo meu reflexo com olhos negros, como se eu tivesse me tornado o próximo elo da maldição, carregando os ossos da minha própria família. Você terminou de ouvir essas 3 histórias, mas o eco do assobio ainda ressoa na sua mente, não é? Cada relato, inspirado em casos reais que explodiram na internet, te puxou para o abismo do assobiador, que conhece seus pecados mais profundos, que carrega ossos rangendo e faz você questionar cada sombra. E se ele estiver te observando agora, esperando você assobiar de volta? Não pare aqui. Nosso canal está cheio de histórias que vão te deixar arrepiado, intrigado e desconfiado até do escuro ao seu redor. Comente abaixo. Você já ouviu um assobio que não explica ou acha que isso é só lenda? Inscreva-se agora e ative o sininho, porque o próximo terror pode estar mais perto do que você imagina. Até a próxima. E cuidado com o que ouve no silêncio. Me diga do que você tem medo.